Primeira estrofe aqui é muito bonita. Assim, foi que me pegou junto com a melodia, né? Eu traço tantos planos, veementes antes, que te ganhar um salto mortal de você já achou isso assim uma beleza. Um grande salto do Cazuza foi ele ter saído de carreira solo, né, pra justamente experimentar essas outras coisas que ele gostava, como samba, como Angela Borro, como Ney Mato Grosso. Cazuza tinha uma malemolência, talvez uma coisa de maresia mesmo, praiana, sabe? Uma maloqueiragem de menino que mora em prédio chique, mas é maloqueiro, entendeu? Conhece bem o meandro da rua. O nosso amor não vai parar de rolar. Disse que fugir com o rio. Mais feliz, eu lembro de ter conhecido uma versão do Calcanhoto, que era acho que o tema de uma novela, se não me engano, nos anos 90, assim. Eu lembro de gostar muito dessa música. Eu nem me ligava que era Cazuza. Eu comprei um disco da Bebel Gilberto. E comecei a pesquisar as coisas da Bebel. E aí eu descobri que a música era da Bebel e Cazuza, com Dé. Nosso amor não vai parar de rolar, de fugir e seguir com o rio. Históricos vão te inspirar na faixa Clássicos Beats.